Oi, pessoas! Como é que vocês estão? Tudo bom com vocês? Saiu um negócio incrível aqui, que é Pop Playtime no Friday Night Funk, só que agora é o capítulo 2. Agora a gente viu a Mommy Long Legs, né? Que vai ser a principal mulher atacada ou coisa ruim no capítulo 2 da Pop. E aqui fizeram já Friday Night Funk versus Mommy Long Legs. Vamos dar uma olhada nisso aqui. Antes de nós irmos, deixa o gostei, se inscreve no canal, ativa o sino. Vocês não perdem mais nada acontecendo aqui, são dois vídeos novos todos os dias. Vocês não vão se arrepender. Vamos lá, povo, vamos ver. Parece que tá muito louco, né? Aqui, ó. Vamos lá, Story Mode, brabíssimo. Capítulo 1 e Special Guest. Tá, então a gente tem que jogar aqui, ó, Hug Wants to Play. E depois já é do capítulo 2, né? Do bagulho louco. Vambora, vamos ver como é que ficou isso aqui. Tô empolgado, cara! Coisa de pop. Ah lá! Tá atacado, simplesmente. Os caras estão fazendo uns negócios diferentes. Pega ou não, fi? Caramba, que da hora! Ó, primeiro que já mudou, né? Que antes era aquela música mais batida que dá até medo, né? Usavam em 500 mil mods. Agora a primeira música já é diferente. Agora, vamos ver. Capítulo 2. Convidado especial. Mami não gosta de convidados. Ai, Deus. Vamos ver qual que é dessa treta. Curioso pra caramba. Curioso pra caramba. Vai dar ruim. Tô vendo. 3, 2, 1, Ah, que da hora! Ô, louco!
nome vai mudando toda hora. Cara, o bot ficou muito bom. Caramba, velho. Ai, meu Deus do céu. Quando sair esse capítulo 2, o bagulho vai ser tão louco. O bagulho vai ser tão insano. O bagulho vai ser maluco. Mas pera aí que eu acho que tem mais. Triplay. Vambora. Aqui. Mommy time. Vambora. Vambora, mommy time. Tá, agora... Só ela mesmo. Que é a música, né, do mod. Thank you.
Que da hora! Que da hora! Da hora demais! Bonitinho, bonitinho! Fora que a velocidade, o bagulho não tem nem uma semana que saiu. Uma semana, sei lá. Os caras fizeram um mod totalmente animado com o negócio, com os canova. Com... O pessoal é rápido. A comunidade Friday Night Funk é muito louca. O pessoal não perde tempo. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa escondida aqui. Pera aí. Bom, pessoal, eu chequei aqui os documentos, as coisas aqui, a parte do jogo. E não tem, infelizmente, mais novas músicas. Espero que vocês tenham gostado, pessoas, quando sair outras coisas, coisas completas, principalmente. Caramba, que monte de doido. Gostei pra caramba. Espero que vocês tenham gostado também, pessoas. Eu trago pra vocês coisas novidades, coisas loucas. Só seguir, se inscreve, ativa o sino. Vocês não perdem mais nada com isso daqui. São dois vídeos novos todos os dias. Vocês não vão se arrepender. Muito obrigado, pessoas. Tudo sempre. Me despeço de vocês. E até a próxima.